Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é Cris, de volta com mais um episódio de Crash Bandicoot 4 It's About Time. Esse jogo maravilhoso de difícil. No episódio anterior nós passamos essas duas fases aqui, né? Passamos Fuga Dinossáurica e Infortúnios da Vida, né? Que deu bom nas duas, assim. Deu bom, assim, né? Uns 90%, vai. Então, aí abriu a fase Pedra no Caminho e abriu a nova dimensão aqui. Órbita de Bermuda. Olho no lance com essa fase aqui. Mas antes de irmos para o Olho no Lance, vamos então para a Pedra no Caminho, né? Com o Dingão aqui. Que ele vai ajudar o nosso querido Crash. Vamos jogar com a Coco. Coco clássica agora, hein? Pedra no Caminho, vamos lá. Não vamos deixar nenhuma fase para trás. A não ser as fitas flashback, porque algumas vão ficando para trás. Depois eu volto para pegar elas e mostrar aqui no canal para vocês. Vou mostrar todas as fases desse jogo para vocês. Fiquem sossegados, fiquem tranquilos, que conteúdo e vídeo do Crash não vai faltar. Mesmo assim que eu zerar o game, eu vou trazer mais conteúdo, vou trazer easter eggs, vou trazer bastante coisa ainda. Então, quando acabar a série, não quer dizer que acabou o conteúdo de Crash 4 no canal, tá? E lembrando que a série Ori vai voltar, hein? Tá quase aí. Já aconteceu uns imprevistos, né? Eu tinha perdido os três últimos episódios aqui do PC. E agora eu vou conseguir... eu joguei novamente tudo de novo. Cheguei na parte que eu estava, né? No do save anterior lá. E logo, logo está no canal também. Beleza. Deve ter mais uma dessas coisinhas brilhantes por aqui. Coisinhas brilhantes? O que ele quer dizer com coisinhas brilhantes, será? 317 caixas. As fases do Jingle é um absurdo, né? Em quantidade de caixa que tem aqui. Bom, beleza. Bom, nenhuma caixa escondida por aqui, né? Porque as fases do Jingle é umas trollagens absurdas, né? Tipo aqui, ó. Aqui eu vou ter que levar o TNT ali. E arremessar. Nossa, vou ter que arremessar aqui também, ó. Beleza. Maravilha. Bom, por enquanto tá indo bem aqui, né? Beleza, 45 caixas até agora. Será que ele afunda a cabecinha? Não, eu acho que não. Bom, beleza. Olha os dinossaurinhos ali, que fofura. Essa TNT aqui, hein? Oxe, tinha caixa pra lá. Se eu acertar a cabeça do dinossaurinho aqui, ó. Opa, tem coisa aqui, ó. Opa, joinha. Tá, mas... Nossa. Tá. Será que eu... Nossa. É isso mesmo, produção? É isso mesmo. Caraca, que difícil. Bom, beleza. Maravilha, checkpoint. Vamos vir pro checkpoint. Ai. Justo. Beleza, coloco pra nos ajudar. Maravilha. Bom, se tem um TNT aqui. Nossa. Vamos vir aqui. Pra trás, não. Vamos dar uma explorada aqui, né? Porque
esse lugar aqui é muito. Boa, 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 boa. Nossa, eu vou ter que jogar um TNT ali, será? Nossa, que difícil. O quê? Ah, errou. Errou. Já voltou? Não. Tem caixa ali, né? Bom, aqui a gente tem que... Beleza. Boa, garoto. Boa, garoto. Cai aí mesmo. Cai. Boa. Infeliz. Olha, quase morre. Nossa. Tô de novo isso aqui. Tá, vou tentar estourar a caixa novamente. Boa. Já voltou. Ok. Vamos lá, só aguardar eles. Eles voltar aqui. Beleza, explodiu. É que eu acho que eu não. Ai. Ai, meu Deus. Boa, boa, boa. Bom, deixa eu já explodir essas caixas aqui, né? Boa. Tem mais alguma coisa? Certeza que eu tenho que levar isso aqui pra algum lugar. Bom. Foi, foi, foi e foi. Oxi. Bom, eu acho que eu não tinha que levar isso aqui pra nenhum lugar, não. Perdi a Kuaku à toa. Bom, vamos lá. Ai, droga. Eu não vi que ia sair um ali. Nossa, tudo de novo essa porcaria aqui, hein? Nossa, que chatice. Mano. Ok, então. Ok. Foi, foi, foi. Beleza. Aqui é complicado, hein? Aqui tem que ter um time. Oxi. Volta, volta. Ah, que mentira, mano. Que demora pra essa... Nossa, que porcaria, hein? Que porcaria. Nossa, tudo de novo essa bagaça aqui, hein? Isso que enche o saco. Na real. É uma encheção de saco, assim. É, eu mira pro lugar errado. Só que eu replay aqui. Só que eu replay, né? Porque você morre 500 vezes na casa. Checkpoint, aleluia. Ixi, Maria. Nossa, ferrou. Nossa, cagada, hein? Checkpoint, eu preciso. Ó, aqui, vamos ver se não vai ter nada escondido, né? Porque eu não duvido. Pera. Ai, meu Deus. Nossa, aqui. Ah, tá, beleza.
Beleza. Ai, nossa, na beiradinha ali. É da mãe. Bom, beleza. Nossa. Ó, tem caixa aqui que eu já... já enxerguei. Ah, mas e... ai. Ai, nossa, na beiradinha, hein? Ai, não. Misericórdia, onde eu caí? Nossa. Isso aqui é uma queda livre, literalmente uma queda livre. Deixa eu pegar esse filho da mãe aí. Ah, de novo, meu filho. Não. Eu pulei errado também. Beleza, vamos lá, vamos lá. É que ele tem um pulo aqui. Se você segurar só um pouquinho a mais, ele já dá o segundo pulo, entendeu? Bom. Ó, pulou. Ah, meu filho do céu. Nossa. Vamos, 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 vamos. Nossa. Espera. Beleza. Ali em cima já fui. Checkpoint, boa. Beleza. Tá. Beleza. Nossa, aqui. Muita concentração, galera. Ah, hora de ir pra casa. Ai, pra casa é... vamos ver. Olha que legal. Ai, conseguiu. Ah, legal. Agora deu pra gente entender o que se passa. Misericórdia agora, hein? Boa. Pera aí. Ah não, jogo, não faz isso comigo não. Não faz isso comigo, jogo. Faz isso comigo. Bom, são quatro, né? Eu acho que... ah, e agora, hein?
Oh, boa, Coco. Ai, consegui. Tem coisa ali em cima? Tem uma zumpa ali, hein? O que será que é aquilo? Acho que não é nada, hein? Espero que não seja nada. Absolutamente nada. Beleza. Vou tentar pegar todas as caixas dessa aqui, pelo menos, né? Não sei, né? Deixa eu explodir ali. Checkpoint, beleza. Maravilha. Minha nossa, que bônus é esse? Ok. Nossa, mas e aí? Nossa. Ai. Difícil, hein? Bom, pra cá não tem nada, né? Ah, jogo, por que você faz isso comigo, hein? Por que você faz isso comigo, hein? Nossa. O maior jogo da trollagem é esse. O maior jogo da trollagem. Impressionante. Trola na tua cara, fala, ó, seu trouxa. Pega essa. Nossa. Vamos lá, não vamos desistir, né? Eu já passei de umas partes difíceis de pegar a caixa, né? Morte já passou do permitido aí, né? Já deu a cota. Vou pular aqui por cima, hein? Boa. Ai, ai. Beleza. Então aqui a gente tem que... Ah! Tem que pular e já ir direto. Você não pode parar pra pensar na morte da bezerra ali, não. Não dá, não. Não tem tempo, não. Se tivesse com a máscara do tempo aqui, aí beleza. Mas não é o caso, não. Beleza. Não, Coco. Ai, tem que ter um bônus pra encalhar a gente, né? Tava indo tão bem. Tá coletando as caixas bonitinho, na concentração. Aí tem que vir um negócio pra estragar a felicidade, né? Ó. Vamos ver se agora eu consigo. Então vai. Nossa. Nossa. Ai, deixa eu até me ajeitar aqui, porque tá difícil, hein? Nossa, quase morri ali do nada. Então vai. Beleza. Aqui eu... Aqui... O que eu faço aqui? Misericórdia. Nossa, e agora? Ai, boa.
Não, vamos uma por vez. Só pra garantir. 42 caixas, beleza. Misericórdia, que bônus é esse? Nossa senhora. 210 caixas, faltam muito mais caixas ainda. Nossa. Vamos lá pra perseguição aqui. Perseguição doida. Beleza, Quacu. Ai, tem um nitro. Só vai. Nossa, nitro pra todo lado aqui. Ai, que isso, Coco? Bom, pelo menos a gente já não precisa ir pro bônus, né? Ele fica salvo ali, ficou salvo. Essa parte aqui eu não sei se eu perder caixa. Eu tenho que. Eles destroem por mim, mas é bom tentar pegar todas, né? Ah, de novo, no mesmo lugar. Vai, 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 Coco. Pulou, Ah, não acredito que você morreu aí. Ele nem ia pular mais. Nossa. Santa burrice. Nossa, quase caí aqui no litro. Vai, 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 minha filha. Só vai. Pulou, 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 pulou. Ok. Nossa. Beleza. Checkpoint, né? Preciso. Necessito. Espera aí que eu não esqueci, não. Eu só vou pegar essas caixas aqui. 254 caixas. Aqui atrás não... não tem nada? Não. Ok. Aqui já é difícil no normal. Imagine agora. Nossa. Pera aí, vamos pensar o que deve ser feito aqui, ó. Ai, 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 viu? Eita lasqueira. Já vi que vai ter muitas mortes aqui nesse trecho aqui. E quando digo muitas, são muitas. Ai, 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 ai. Pera, pera. Boa, boa, boa. Eita, explodiu tudo. 272, checkpoint, maravilha. Última perseguição. Só vamos. Não dá dois pulos que não dá tempo. Ele chega com tudo. Ai. Ai, ele não... Não, não, morre, morre, morre. Ele não destruiu a caixa ali, ó. Ele não destruiu. Trollagem, trollagem. Não, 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 não. Então as caixas... Me comeu. Então as caixas que estão no ar ali, né? Que ele vai pelo lado ali. Nos pulos, né? Ele não destrói. Muito atento nessa parte, hein, galera. Olha, aquela ali ele também não destruiu. Ele não destruiu. Ele não tá destruindo as caixas. Olha, não destruiu. Sacanagem. Ixi, será que ficou pra trás então? Por quê? Eu achei que ele tava destruindo. Olha, ele não destrói as caixas. Não destrói nada. Bom, vamos tentar pegar todos aqui, né? Pra o sacrifício não ter sido tanto em vão, né? Misericórdia. Ah, não deu tempo. Vacilei muito ali pra pegar a caixa.
Caixa, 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 caixa. Nossa, tá difícil essa parte aqui, hein? Ah, aquela ali ele quebrou, beleza. Mas não é todas que ele quebra, não. Nossa, eu preciso aprender a quebrar aquela ali. Acho que eu dou um deslize e dou um giro. Tipo assim. Ó, tá vendo? Ah, que isso, Coco? Nossa. Caraca, muito difícil. Muito difícil. Imagina lá pra frente como é que deve estar isso aqui. Quebra aí. Nossa. Nem vi que eu tava com a cu, a cu. Boa. Ai, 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 ai. Faltou uma caixa ali, mas eu acho que ele quebrou agora, hein? Eu acho que ele quebra essas últimas. Beleza. Já era o último pulo ali. Já era o último pulo. Beleza, aqui, ó. Peguei o jeito, mais ou menos, né? Meio ruim ali. Mas beleza. Beleza. Pulou. Ah, meu filho! Ele não dá nem um tempinho ali. Que isso, seu tirano? Você não era assim tão brutal, não. Ô, louco, Coco. Nossa, meus dedos tá tudo ruim já aqui. Vamos no analógico agora. Eu tava no direcional. Vamos dar uma diferenciada aqui pra ver se a coisa flui. Misericórdia, que porcaria de pulo foi esse? Nossa, meus dedos tá até atrofiado aqui já, de dor. E ele não... não dá folga, não. Então, se você quer passar sem pegar todas as caixas, beleza, não é assim tão difícil. Mas se você quer pegar todas as caixas, meu querido... meu consagrado. Aí complica. Ai. Ai, misericórdia. Nossa, tem trollagem até aqui, é isso? Pera aí. Vamos destruir o nitro primeiro. Aí aparece nitro. Vamos ver se deu bom. Eu nem vou. Deu bom? Ah. Faltou duas caixas. Two box missing. Ah, não acredito que eu fiz todo esse sacrifício à toa. Ah, mas faz parte, né? Se não acontece isso, não é crash. Olha, quase consegui 5 diamantes. Nossa, morri 20 vezes nessa fase, hein? Que vergonha. Continue aí, né, minha filha? Bom, então passamos a pedra no caminho aqui. Nossa, foram 30 minutos só nessa fase aqui, hein? Então, galera, no próximo episódio nós vamos começar essa nova dimensão, órbita de Bermúgula. Olho no lance! Então, eu espero vocês no próximo episódio. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Se inscreva no canal, deixa o like aí, porque o YouTube impulsiona, né? Engaja mais o vídeo aí para mais pessoas assistirem. Um bom jogo a todos, até a próxima e tchau, tchau! E não se esqueça de se inscrever aqui no canal e acionar o sininho aí ao lado se inscrever, porque aí você vai receber notificação sempre que enviar um novo vídeo aqui para o canal. Além daqui do canal no YouTube, eu também tenho as minhas redes sociais. Me siga lá no Facebook, ChrisGamerBR. Tem também o Instagram, ChrisGamerBR. Lá eu posto imagens todos os dias de games, notícias. Você vai gostar. Me siga também no Twitter, ChrisGamerBR. E muito obrigado!